Olá, você sabia que a gente está com curso de eletrônica básica? Exatamente. Curso de eletrônica básica estava ótimo, né, meninas? Então a gente veio com o curso de eletrônica avançada, meus amores. O precinho é esse aqui, é um preço único só que você vai pagar. Um excelente curso, né, meninas? Meus amores, e é isso aí. Para você que quer aprender eletrônica, tá? O link a gente deixa aí embaixo, é só você apertar. E tchau, meninas! Tchau! Me surpreenda então, me dar a sua mão e vamos passear, porque juntos nós está. Olá, meus amores, olá, minhas amores, tudo bonzinho com vocês, meus guris? Então, que legal esse gente vai ficar, tá bom, meus guris? Coisa mais lindinha de Deus. Rose Guri, o que a gente vai fazer hoje? Meus amores, pra quem não me conhece, meu nome é Rose Costa. Uhul! E é um prazer estar com você. Ai, Rose Guria. Tá, o que a gente vai fazer hoje, meus amores? Eu estou... mas antes de eu falar, quero que vocês... Quem tá interessado em curso de eletrônica? Quem tem vontade de aprender? Quem daqui ainda não tá fazendo? Porque quase todo mundo desse canal, meus amores, está fazendo o curso de eletrônica básica ou o curso de eletrônica avançada. Quem ainda não tá? Nossa, eu recebo comentário. Rose, eu estou fazendo, estou gostando demais. Rose, eu estou fazendo. Nossa, muito legal, meus amores. Eu fico muito feliz, tá bom? E o link tá embaixo nas descrições. Rose, eu não tô achando nas descrições. Tá bom, meus amores, vou deixar fixado no comentário. Primeiro comentário eu vou colocar lá. Curso de eletrônica básica, curso de eletrônica avançada e o link lá, só apertar aí, ó. E o precinho, meus amores, nem precisa falar. Que é isso aqui, ó. Menor ainda. É isso aí. Então, Rose e Guri, o que a gente vai fazer, meus amores, a gente tá com esse som aqui, ó. Pra gente mexer. Eu quero que vocês venham junto comigo pra gente ver o que tem nesse sonzinho. Tá? Bora lá, dá a mãozinha. Bora, dá a mãozinha, bora lá. Dá a mãozinha, dá a mãozinha, dá. Se não, eu vou rir, bem coisa linda. Se você achar que a gente merece o like, agradeço de coração. Se você achar que merece inscrição, agradeço de coração. Se você achar que mais pessoas precisam conhecer o nosso canal, compartilhe, então agradeço de coração, tá bom? Mas eu vou falar uma coisinha pra vocês. O YouTube só reconhece o nosso trabalho aqui, meus amores, se chegar a 1000 likes. Se não chegar a 1000 likes, ele não vai entender que o conteúdo é bom, o canal é bom, o vídeo é bom. Então, quem puder ajudar, a gente agradece muito, tá bom? E agradeço a cada like. Vem com a gente, vem! Então, meus amores, o sonzinho é esse aqui, tá? Então, vamos começar ligando ele aqui. O cliente falou que ele fica ligando e desligando, tá? Então, vamos fazer o teste aqui. Ligar ele aqui, ó. Apertar aqui no botãozinho. Ficar apertando, que às vezes ele liga, às vezes não liga. Olha lá. Tá ligado aqui na tomada, olha aí, ó. Ligou já, ó. Tá ligado, ó. Ó, já desligou. Tá, ó. Ligou, tá ligado. Ó, apagou. Entendeu, ó? Aí, ó. Ele fica nessa, meus amores. Então, vamos abrir aqui ele pra gente ver o que tá acontecendo. Meus amores, sempre vem aqui esse sonzinho. Ele fica com essa luzinha aqui, ó. Só essa luzinha aqui ligada. Essa luz fica com a luz aqui, azul. Fica ligada. Aqui não aparece. Às vezes aparece aqui. Às vezes aqui não aparece, entendeu? Aí, então, como sempre aparece esse sonzinho já aqui, então vou dar... Vamos ver a diquinha, né? A diquinha onde a gente sempre vai lá, né? Vamos torcer para que seja só isso, né? Porque esse sonzinho aqui na minha cidade, começar abrindo, não acha peça para eles, tá? Talvez ache em São Paulo, mas aqui na minha cidade é muito difícil chegar a peça, tá? Como, meus amores, vem muito aqui desses, eu vou logo na chavezinha do problema dos outros que eu consegui resolver, tá? Que é no CIzinho, ele tem o CI e um diodozinho, tá? O diodo é um SMDzinho SS36, que ele é 3 amperes e 60 volts, tá? E o CIzinho é o 72 TI 54240, tá bom? Então a gente vai logo neles para ver se é só isso, né, meus amores? Tomara que seja só isso, né? Tem mais um aqui. Puxando
forçando aqui para sair, essa frentezinha. Aqui. Aí, meus amores, a placa dele, olha aqui, ó. A placa tá aqui, ó. Tá? Então, vou ter que tirar essa parte aqui de trás também. Infelizmente, não consegui ainda acelerar o vídeo aqui nesse meu editor, tá, meus amores? Não tô conseguindo acelerar ainda, mas eu vou conseguir. Tirar aqui. Faltam mais 2. Vou puxar aqui, meus amores, ó. Com cuidado, tá, ó. Vou mostrar pra vocês. Vamos lá. Tá? Vou te soltar aqui, ó. Ele trava aqui. Aí o coolerzinho dele tá ligado, ó. Vou tentar mostrar aqui pra vocês, levantar um pouquinho mais. Pronto. O coolerzinho dele aqui, ó. Fiozinho do cooler. Virar aqui mais. Aí eu vou tirar aqui o encaixezinho dele, ó. Pronto. Olha lá, só de encaixe, tá? Então, eu vou usar esse aqui agora. Meus amores, aí então é aqui, ó. A gente vai mexer nessa placa aqui, tá? Pra isso, eu vou deitar ele aqui. Com todo cuidadozinho. Aqui deitando ele. Liberar um espaço aqui pra gente ver melhor. Meus amores, quando eu falei do 6 e do diodo, olha só. Tentar focar. Minha câmera não tá focando muito, mas tentar mostrar aqui pra vocês. Deixa eu ver aqui. Não tá dando pra ver. Virar assim. Olha aqui, ó. Trazer a câmera mais aqui, ó. Meus amores, o diodozinho é esse aqui, ó. O diodozinho esse pretinho, vocês estão conseguindo ver? E o 6zinho tá aqui, ó. Mais na frentezinho. Esse aqui é o 6, ó. E o diodo é esse aqui de trás. Normalmente ele é o par. Ele tem aqui e tem aqui atrás desse encaixe aqui, ó. Atrás dele. Então, eu vou tirar aqui esse encaixe pra gente ver o outro parzinho dele, tá? Com todo cuidado. Ó, posso tirar esse cabo daqui, né? Só pra gente puxar a placa. Mas, meus amores, como esse som já tá ressecado, eu vou evitar de ficar mexendo nesses cabozinhos aqui, tá bom? Só tirar esse encaixe daqui pra gente trabalhar melhor. Para isso, eu vou ter que desparafusar aqui, ó. Pra gente trabalhar melhor com essa placa. Deitar aqui com cuidado. Aqui, meus amores, ó, tem 2 encaixezinhos aqui, ó. Esse e esse aqui, que eu vou ter que remover ele. Vou tentar trabalhar sem remover, tá? Ver se eu consigo trabalhar sem remover ele, porque esse som aqui dá pra ver que ele tá muito ressecado, esses cabozinhos dele aqui. Vou tentar tirar esse aqui, ó. Segurar aqui. Consegui tirar esse, tá? Tentar trabalhar sem remover esses daqui. E esse daqui também. Virar aqui pra vocês verem. Bonitinho. Olha aqui, meus amores, ó. Aqui, atrás desse cabo aqui, ó. Fica aqui o outro. Vou levantar aqui pra mostrar melhor. Ó. Aproximar mais. Diodozinho. Tentar mostrar, gente. Ver se dá pra vocês verem melhor aqui. Que, infelizmente, minha câmera não tá focando, mas em breve eu vou comprar outra câmera, meus amores, tá? Fica aqui, meus amores, ó, um 6zinho.
Não tá conseguindo pegar, né? Se eu tentar virar o sonzinho mais um pouco. Acho que esse vai ser o melhor jeito, olha. Aqui, meus amores, ó. Fica o CIzinho. O CI daqui, ó. Onde eu tô focando. E o diodo fica mais aqui, ó. Que é o pazinho, tá? Diodo, que é o pá desse aqui, ó. O CIzinho e o diodo aqui, tá? Sempre quando o sonzinho vem com isso aqui, desse modelo aqui, a gente vai nessas aqui, né? Algumas vezes a gente consegue resolver, tá bom? Aí, então, vou fazer o teste no diodo. Vira pra cá, pra testar o diodo. Digitinho melhor aqui, não posso nem mexer muito nessa placa. Aqui, ó, testar o diodozinho. Vou pegar aqui meu teste. Aí, caso a gente faça esse teste, troque o diodo, meus amores. Deixa eu ver se dá pra vocês verem aqui o teste. Vai ter um pouco de dificuldade pra mim testar aqui eles, tá, meus amores? Levantar aqui. Olha lá. Diodo, um lado tem que conduzir, né? E o outro não pode conduzir. Conduziu, ó. De um lado conduziu, né? E do outro lado não pode conduzir, tá? Olha lá. O outro lado não deu, ó. Tá bom? Então, esse aqui, esse diodo aqui tá bom. Agora a gente vai testar o outro aqui. Tá? Só dar um jeitinho aqui de virar melhor esse cabo aqui pra gente testar esse outro aqui. Deixar uma posição melhorzinha aqui, tá? Então, aqui, ó, já achei uma posição melhorzinha aqui. Mas, meus amores, tá muito difícil pra vocês verem. É muito pequena e minha câmera não tá focando, tá? Eu já pedi outra câmera já e tô esperando chegar, né? Pra melhorar nossos vídeos. Então, eu vou testar esse outro aqui, ó. Olha lá. Vocês não estão conseguindo ver, né? Ó. Mas não tá dando, tá? Aí eu vou mudar de posição aqui. Encostei aqui um no outro. Ó. Não tá passando, meus amores, pra esse aqui, ó. Não tá passando. Então, esse diodo aqui tá em curto, esse aqui. E esse outro aqui, ó, tá bom. Tá? Esse primeiro que a gente testou tá bom e esse aqui tá em curto. Ah, então, o que a gente vai fazer aqui? A gente vai trocar esse diodo aqui, tá? Aí, caso a gente não consiga, aí vai ter que trocar CI, tá bom? Aí vai ter que trocar o CIzinho também. Certo? Mesmo é trocar os dois CI e os dois diodos, né? Vamos ver aqui. Meus amores, como não deu pra focar aqui e mostrar direitinho, eu vou deixar na descrição do vídeo lá, tá? As referências do CIzinho, caso precise trocar o CI, se não, deixa do diodo, tá bom? Aí, no caso, agora eu vou fazer o quê? Vou remover aqui, tá um pouco difícil pra mim, que eu não posso tirar aqui. Então, eu vou remover esse diodo, fazer a troca dele, que eu já tenho uns diodos aqui separados desses daqui, ó, tá bom? Uns diodos já. Aí, então, eu vou trocar aqui e volto depois que eu trocar, tá bom? Tá difícil aqui pra mim trocar assim com essa câmera que não tá focando. Já eu volto. Já voltamos aqui, amores, ó. Com o diodo já removido, tá bom? Tá bom, Rosita? Então, agora a gente vai fazer o teste, meus amores. Pra gente ver se é só isso mesmo, tá? Vou só encaixar aqui pra gente fazer o teste. Caso não seja isso, a gente vai pra parte do 6zinho. Vou colocar um encaixezinho aqui, ó. Com todo cuidado. Coloca ele direito, tá bom? Colocar aqui na posição aqui só pra gente fazer testezinho. Vai fechar, Rose? Não vou fechar, meus amores. Eu vou primeiro fazer o teste pra saber, né? Posicionar aqui. Direito. Aí, né? Só pra gente fazer o teste mesmo. Mostrar a frente dele pra vocês, né?
Que tava com... ligando e desligando, ligando e desligando, parecendo um vagalume. Pisca e apaga, pisca e apaga, né? Então aqui agora eu vou pegar o cabo dele. Aqui, meus amores, o cooler tava... Vai precisar do coolerzinho pra colocar aqui. Ops. Não deixo nada encostando aqui, ó. Com todo o cuidado do mundo. Vou colocar o cabo dele aqui agora. Tá, não? Vou correr o risco não, né, meus amores? Aqui, ó. Parafusar essa parte de trás aqui. Pra não encostar em nada. Vai que escapule, né? Escapole. Pegue alguma coisa aqui. Vou dar uma parafusadinha aqui nessa parte de trás dela aqui. É isso aí, Rosita. Vou colocar uns parafusinhos aqui nessa plaquinha. Só para fazer um testezinho. Posicionar aqui ele, ó. E a posição certinha onde vai ficar aqui. Pra tudo nessa vida tem que ter calmazinha. Então é com jeitinho mesmo que vai encaixar direitinho aqui. Só ver um encaixezinho aqui. Só pra não encostar em nada, tá? Tá bom, Rose, tá bom. Vou colocar um parafusito, só pra segurar melhor. E um aqui onde a gente vai ligar ele, tá? E aqui a posição. Agora eu vou só dar uma ligada nele aqui, já que tá seguro aqui, né? Só pra gente fazer o thrust drive. Pegar o cabo dele. Vou ligar ele aqui na tomada. Coloquei aqui já. Vou virar ele aqui pra gente ver. Vamos ligar ele. Ligou, vamos ver se vai desligar, né? Deixa eu puxar a câmera aqui pra vocês verem melhor. CD, foi pro CD. Vamos esperar ver se vai desligar. Tá indo pro CD, olha aí, ó. Vamos ver, vai. CD. Rapaz, que maravilha. Olha lá, meus amores. Então, só foi esse diodinho mesmo? Que benção, hein? Mamão com açúcar, benção a Deus. Aí agora, meus amores, eu vou vir com o testezinho nele aqui, né? Colocar um pendrive. Fazer um sonzinho e colocar uma caixinha aqui. Pra gente ver se tá saindo som. A caixinha dele não veio, tá, meus amores? A caixinha desse sonzinho não veio. Então, eu vou fazer um testezinho com a minha aqui. Tá lá. Ligar aqui atrás. Ver se vai sair uma luzinha aqui. Colocar primeiro na função USB, né? De Rose, Rose, Rose. Ok, achei, danado. Começar a tocar, vamos lá apertar. Tem que achar o play do danado aqui. Pronto, olha lá. Tocando já. Vou colocar aqui na caixinha. Opa, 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 olha lá, olha lá.
pra vocês verem que eu sempre fui, ó. Tá bom, meus amores? É isso aí. Então, só foi o diodinho. Vou colocar aí na descrição lá, tá? Como não deu pra ver direito. E o vídeo valeu. Então, é isso aí. Curso de eletrônica básica, curso de eletrônica avançada. O link fica aí embaixo, né, meninas? E é isso aí. Vem com a gente. Vem!